Em relação, senhor presidente, ao que está acontecendo no estado do Rio Grande do Sul, eu quero iniciar o meu pronunciamento com uma palavra: covardia. Covardia, minha colega deputada Zilá Breitenbach, professora. O que o CEPERS está fazendo com as crianças, com os estudantes, com os jovens no estado do Rio Grande do Sul é uma covardia. Criminoso o ato de sindicalistas que utilizam-se de crianças para fazer avançar a sua pauta política. Porque a pauta do CEPERS, que é presidido por uma petista, a pauta da UNE, que é do Partido Comunista do Brasil, a pauta deles não é salário, é revolução, é doutrinação ideológica e aparelhamento dos sindicatos para fins partidários. É isso o que está acontecendo no estado do Rio Grande do Sul. Não é novidade que eles façam isso, infelizmente não é novidade, senhor presidente, deputado Adilson Troca. Mas é uma covardia que o façam utilizando agora os alunos. Que digam que estão ocupando escolas, quando o que está acontecendo, na verdade, é uma verdadeira invasão dos espaços públicos. Estudantes devem ocupar escolas para estudar, para aprender a matéria. Por esse motivo que eu saúdo muito a presença aqui na tarde de hoje do Daniel Ayala, que é estudante do terceiro ano do ensino médio da Escola Estadual Ernesto Dornelles, que é aqui pertinho, aqui próximo da Assembleia Legislativa, e que está preocupado com seus estudos. Afinal de contas, ele vai prestar vestibular no final deste ano para a economia. E não pode entrar dentro da escola. E ele é presidente do Grêmio Estudantil, porque ele discorda da invasão, eu diria da baderna promovida por esses sindicalistas que estão fazendo algo deplorável com os estudantes que estão aderindo a este movimento. Porque os estudantes que estão aderindo não estão percebendo que estão sendo utilizados como massa de manobra por falsos professores. Eu quero ler aqui, senhor presidente, um comentário que recebi no Facebook de Ariel Lucena. Olá, Marcel. Sou estudante. Estou no primeiro ano do ensino médio. E hoje pela manhã ocorreu uma palestra na minha escola com a UNE sindicalista do CEPERS. E um jovem de aparência de 20 anos da UNE disse que você tem um projeto, Escola Sem Partido, que é um projeto para roubar a liberdade do professor. E falaram em ocupar as escolas, também falaram do imperialismo, criticaram Temer. Tenho apenas 14 anos. Como devo me portar nestas situações? Senhor presidente, esse é o desespero de um estudante que está em busca da verdade, que quer saber o que fazer. Em uma clara situação, deputado Sérgio Turra, de doutrinação ideológica dentro da sala de aula, o que tem a ver o Temer ou o imperialismo com essa discussão que está sendo feita neste momento? É por isso mesmo que o projeto Escola Sem Partido, que não visa não impedir professor de fazer política, mas sim quer proibi-lo de fazer politicagem dentro da sala de aula, é por isso mesmo que o projeto Escola Sem Partido precisa ser aprovado. Deputada Estela Farias acabou de entregar de volta o projeto sem relatório, após estar mais de um ano nas suas mãos para relatar na CCJ, porque ao PT não interessa uma escola sem partido. Pelo contrário, ao PT interessa que a escola e os professores tenham partido, falem dele e façam doutrinação nas nossas crianças. Nós não podemos aceitar isso. Não podemos, assim como não podemos compactuar com o que historicamente aconteceu no mundo. Hitler, nazista, utilizou-se de crianças, botou-as no fronte da guerra, nos momentos mais
decisivos no final da Segunda Guerra Mundial, covardemente utilizando-se de pessoas indefesas para defender seu projeto falido de poder. E é isso que está acontecendo nesse momento aqui no Rio Grande do Sul e também no Brasil. Acabou a grana para pagar mercenários. Acabaram os argumentos para convencer aqueles que têm miolos. E agora o PT, UNE e CEPERS fazem das crianças massa de manobra para o seu projeto falido político. Covardia.